Nerdinhos, tetudos, fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Vou trazer para vocês uma reanalisada da Grauzinha e como deixar ela como era antes na Season 3, 4. Né? A nossa Grauzinha Laser está de volta. Muitos de vocês não devem ter percebido, não mudou nada na arma, mas tem uma característica que foi descoberta neste meio tempo, que é... algumas lentes do Modern Warfare, elas ajudam a controlar o recuo. O nerf da Grau foi justamente nesse sentido. Adicionaram um pouquinho de instabilidade horizontal na sua mira e também nerfaram o cano Arcanjo. Então nós temos aqui o Nexus e o Arcanjo como opção de cano, junto com o supressor monolítico, comando e 60 balas. A diferença do Arcano, do Arcanjo, para o Nexus é de 5%. 5% na velocidade de bala, 5% no alcance, um pouquinho de controle de recuo vertical, que não é um problema para Grau, só que você perde bastante em ADS, tá bom? Você coloca aqui o quê? Mais 38 milissegundos de ADS por esses 5%. Então, preferência pessoal, se você vai de Nexus ou Arcanjo, acho que eu iria de Nexus, tá aqui o Nexus. E um detalhe que vai ajudar a nossa Grauzinha a voltar a ser laser. Vejam aqui no True Game Data, né? Se vocês não conhecem o site True Game Data, é do Tony, do Unforgiven, e ele testa todas as lentes do jogo. Algumas lentes têm a peculiaridade de adicionar ali um controle no recuo e também no kick horizontal. Então nós temos aqui a lente de combate de batedor, nós temos a lente, por exemplo, híbrida integral, nós temos a VLK e nós temos a híbrida inclinada, que ajudam a controlar o recuo horizontal, tá bom? Especificamente, nós vamos escolher as lentes que te dão maior controle horizontal, horizontal bounce aqui. Então, as que te dão maior controle, que são 20%, são a VLK e também a Canted Hybrid, que é a híbrida inclinada que te dá 25%, beleza? A gente vai entrar agora no multiplayer e mostrar para vocês como é que a Grauzinha fica com a mira inclinada, por exemplo, ou com a VLK. A VLK, se eu não me engano, ela tem um pouquinho mais de zoom, ela é mais rápida para puxar em alguns MS, porém ela tem 5% a menos de controle nesse bounce. Então, queridos, estamos aqui em Hackney Yard, lobby personalizado. Montamos a Grauzinha do jeito que eu expliquei antes, que é empunhadura de comando, cano estendido, pode ser tanto o Arcanjo quanto o Nexus, supressor monolítico, carregador, aqui tá de 50, mas pode ser 60, a diferença de um pro outro é apenas 1% de velocidade de movimento, eu acho que vale a pena colocar o de 60, e a lente, a híbrida inclinada. E aí a gente dá um sprayzinho aqui pra vocês verem o quanto a Grauzinha está lasers. Vamos ver o recuo, primeiro o recuo padrão dela pra gente... Então ela começa puxando pra cima e depois ela puxa pra direita aqui, mais pra cima do que pra direita. Vou tentar controlar esse recuo agora, beleza? Ela continua puxando, ela começa puxando só pra cima e depois puxa um pouquinho para a direita. Laser! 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 O que, Ogro? Diga de novo! Laser! Se você gosta da Grau, se você gostava da Grau, temporada 3, 4, dá uma tentada, queridos, porque laser. Laser. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da dica. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Conteúdo exclusivo no TikTok e no Instagram. Um grande beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.